Fala galera do Futebolizei. Tava meio sumido aí, pessoal. Sem algum conteúdo pra enviar pra vocês. Então, um mega pacote, viu? Olha esse pacote. Chega, ele é buchudo. Um grande pacote aí, vai ter conteúdo pra vocês. Eu vou dividir em partes. Galera, esse pacote, ele demorou exatamente 9 dias após o envio. 9 dias, vocês ouviram bem? Para entregar no Ceará. Então, muito rápido. Então, eu vou fazer vídeos para vocês alternados, tá? Eu não lembro quantos produtos tem aqui, tá? Vou fazer um a cada vídeo, vou dividir por partes, tá bom? Vou abrir ele aqui e pegar aleatoriamente o primeiro que vier, viu? Vamos lá. Então, galera, eu já abri aqui, ó. Dá pra gente ver que tem muitas camisas aqui. Eu vou escolher uma aqui aleatória. Essa vai ser a primeira. Já dá pra identificar qual é? Então, galera, essa camisa é a camisa da França de 98. Comprei um amigo, tá? Por encomenda. Pediu o número 10, o nome do Zidane. Vamos abrir essa camisa. Promete, viu? Camisa retrô da França. Puta que pariu. Que camisa é essa, galera? Adidas França 98, tá? Número 10. Olha o símbolo. Aqui é a camisa retrô da final, tá? 12/7/98 foi justamente a final entre Brasil e França. Que camisa espetacular. Eu nunca tinha visto uma camisa retrô, galera, com a cavadinha mesmo, ó. Ela é cavadinha. Já a marca registrada da Adidas, viu? Ela já é cavadinha, cheia de detalhes lindos. Olha esses detalhes aqui, ó. As listras dela. Número 10, o símbolo da Adidas bordado. O símbolo da França bordado. Coisa mais linda do mundo. Detalhes bem reforçados aqui na manga. A gola bem reforçada com a bandeirinha da França, né? Olha aqui a marca da Adidas naquela época, por ser uma camisa retrô. Que coisa linda. Vamos virar ela aqui pra gente ver como é que é ela do outro lado. Galera, é espetacular. É espetacular. Ó, parte cavadinha. Parte cavadinha, ó, da camisa, certo? Número 10 do Zizou. Nome 10 Zidane. E olha isso, galera. Olha o detalhe da Federação Francesa de Futebol. Douradinho, ó. Bordado. Dourado, tá? Detalhes excepcionais, muito lindo. Olha essa gola, material reforçado, coisa mais linda do mundo. Então, galera, essa foi a primeira camisa do super pacote, viu? Não sei quantas camisas tem lá, mas já começamos com força. Camisa do Zidane, Copa de 98, exatamente a camisa da final, 12 de julho de 1998. Muito perfeita, amei os detalhes. Produto oficial. Produto oficial. E é isso, galera. Esse é o primeiro vídeo. Eu vou abrir cada dia. Eu vou abrir uma camisa diferente. Eu não sei quantas vieram no pacote. Mas curtam, comentem, compartilhem. Digam a camisa que vocês querem. E nós vamos ter conteúdo aí pelo menos para um mês, beleza? Enviar toda semana. E é isso, muito obrigado. E vamos lá, valeu, futebolezeiros.